Relatório de status. Amy, relatório de status. A navegação caiu. O comunicador fritou. Tá tudo desligado. Se as coordenadas estiverem certas, a gente tá bem longe de casa. Não temos mais casa. Precisam restaurar o ponto zero antes que percebam nossa vulnerabilidade. Como espera que a gente faça isso? Dá um jeito. A fusão zero só vai ser possível depois da restauração completa do ponto zero. Bem, vocês ouviram a paradigma. A gente tem que dar um jeito de restaurar o ponto zero. Mas tá dando certo. Continua. Pessoal, encontrem e coletem todos os fragmentos do ponto zero. Amy, relatório de status. A energia do ponto zero tá se recuperando rapidamente. Ótimo. Prepare meu traje para a fusão. E... se desconecte. Me desconectar. Uma de nós tem que sobreviver. Quê? Como assim? Você vai ver.
sensores indicam que ainda há fragmentos escondidos. Vocês têm que desintocarem, vasculhem tudo e tentem de tudo. Façam o que for preciso para achá-los.
Não se esqueça de escanear tudo em busca de fragmentos. Yeah.
sobreviveria. Thank you.
leitura de energia parece boa. Amy, se você vir o cientista de novo, diga a ele que eu sabia dos riscos da fusão zero. Temos que sobreviver, ainda que isso custe a minha vida. Mantenha o ponto zero bem forte e me deseje sorte. Pessoal, espero ver todos vocês do outro lado. Foi uma honra. Iniciando fusão zero. Fiz tudo ao meu alcance. Agora, essa é a sua.